Vamos acompanhar mais um vídeo aqui pela universidade. Saímos eu e meu pai aqui para nós pescar aqui nos valos aqui da que fica nas margens da RS-40 aqui. Esses valos aí tem, eles irrigam as lavouras de arroz. E aqui é uma zona rural, interior de Viamão. E saímos aí para, como quem diz aqui, dar uma tenteada aí, descontrair um pouco. E para ver se pegamos alguma coisinha por aí. Acompanhe aí. E conforme vai acontecendo aí a pescaria, nós vamos mostrando para vocês aí. Vamos acompanhar umas imagens do local agora pela volta aí. E vamos deixar aí na espera aí, né? Até agora nada. Mas vamos lá, vamos tentar. Aí, ó, já começou a dar o jundiazinho aí, ó. Os valos aqui fica nas margens da RS-40. Zona rural de Viamão, Rio Grande do Sul, Brasil. Você está acompanhando aqui mais um vídeo aí de pescador ali pelo Biodiversidade. Pode se inscrever aí para dar uma força. Deixa um comentário aí. Este lugar aqui tem muita natureza, tem bastante garça, muito animais aqui, até capivara tem, ratão no banhado, e quando é na tarde já começa a dar o jundiazinho, mas mais perto da noite ele começa a melhorar um pouco aí, ó. Pescaria, olha aí, ó. Mais um jundiazinho aí, e dá o cará mineiro, que chama aquele cará preto, a joaninha, as tilápia e lambari também. Um lugar bom para pescar. Essa região aqui, ela fica junto, quase que nas margens do rio Gravataí, é, junto ao banhado dos Pacheco, né, que é uma das nascentes aqui do rio Gravataí, que passa aí na região metropolitana de Porto Alegre, né, que desemboca no Guaíba. Então os peixes, eles, quando eles abrem lá os liga os motores aqui para puxar a água para irrigar a lavoura de arroz, eles vêm junto e ficam nos valos aí, né? Conto com a sua ajuda aí na inscrição, no like e até o próximo vídeo aí do Biodiversidade.